ser teu assassino. Se queres morrer, eu posso ser teu assassino. Yeah, meu mano está no céu e eu sentado à espera de um novo olhar. Um brilho nos meus olhos é suficiente para ficar cansado. Não vivo para a sociedade, eu vivo para não ficar ao lado com as pessoas que querem me deitar abaixo.